Criciúma. Luca, perna direita fechada, bola pingou no Alberto. Olha a falta cobrada, chegou lá o Adalberto, desviou pro fundo do gol. Cabeçada perigosa do Adalberto. Vamos acompanhar a falta. Lado esquerdo de ataque, bola levantada para a área. Adalberto, no travessão. Frente, passou pelo Alione, pelo Alexandro. Adalberto. Aí o Pottker. Adalberto inverte jogada lá na esquerda pro Wanderson. Where did you go? Wanted to see you. You got the something like I've never seen before. I see a lot of fellas up on this. Ele o Mancini achando o Richarlison. Passou Valber. Veio bem para tomar a bola. Camisa 4, Adalberto. Pela ponta. Thiago Mendes vai acompanhando pela meia. Alexandre Pato lá pelo meio. Olha a bola para o Thiago Mendes. Preparou para bater, foi desarmado. Galhardo. Vai para cima da marcação do Guilherme Santos. Toca curto com o Luan. Roubada de bola sem falta do Criciúma. Luciano Castan. O Dinei faz o lançamento, buscando o Caio.
evita a saída de bola, vem Adalberto, ganha dele no corpo. Rafael Carioca, Costa, Adalberto no corpo.